Estamos aqui abençoados pela trilha sonora de André Bujanra, com a presença de Sinara Menezes, que hoje joga o nosso As de Aspas. O programa em que a gente reúne determinadas citações sobre um determinado tema. Tema de hoje, mulher. E aí, rapaz, o convidado ou a convidada tem que adivinhar. E a Sinara aí, ó, vai ter que saber. Ah, de quem é essa frase? Se bem que agora ficou fácil, né? É do Olavo de Carvalho, é do John Wayne, é do Juan Redpill ou é do Albert Einstein? Sinara, nem nos adiante, nem nos adiante. A essas alturas todos sabemos. Vamos para o VT. Cadê a frase, pô? Homens casam na esperança de que as mulheres nunca mudem. As mulheres casam esperando que seus homens mudem. Inevitavelmente, ambos se decepcionam. Tá aí! Gostei daquele vídeo. Volta ali para as opções. Sinara, de quem você acha que isso aí? Olavo, John Wayne, Redpill ou Einstein? Só sobrou o Einstein, né? Pois é, mas você errou mesmo assim que eu te forcei a errar. Oi? É. Isso é pegadinha? É pegadinha. Vou te explicar, Sinara. Essa frase é atribuída ao Einstein, mas assim, universalmente, como você vai ver aqui, ó. Saca só. Olha lá, ó. Então, todas as citações aí na internet, os frases de os sites de frases e tal, vão falar que é o Einstein que disse isso, né? Só que não tem um registro histórico do Einstein dizendo um troço desse. Beleza, matou metade da questão, então não foi o Einstein que disse. Aí sobra o seguinte, então, da onde veio essa frase que é atribuída ao Albert Einstein? Ah, vamos atrás, né, pô? Olha lá, ó. A melhor opção que a gente tem vai ser o romance do Oscar Wilde, O Retrato de Dorian Gray, onde tem uma coisa parecida com aquela ali, ó. Ana, me ajuda? Diz lá, homens se casam porque estão cansados, mulheres porque são curiosas, ambos se desapontam. Então, fica fraseado de um outro jeito, mas mantém um pouco do sentido. Esse texto é o quê? De 1890, final do século XIX, né? E aí acaba sendo atribuído ao Einstein, acho que é porque é mais chique, acho que é porque é uma marca de grife aí no ramo do pensamento e da intelectualidade. Mas se tiver uma origem, é mais provável essa aí do Oscar Wilde. Mas queria debater isso aqui conceitualmente aqui, ó, com a Ana e com a Sinara. Então, os homens querem que suas mulheres nunca mudem. E as mulheres casam esperando que os homens mudem. E, no fim, todo mundo se decepciona, todo mundo se machuca, todo mundo sofre. Tá. Será que é isso aí? Alguém busca um relacionamento com o outro. E aí fica assim, não, o cara é razoável, vamos ver se ele muda aí. Não tem melhor do que isso mesmo. É assim para a mulher o início do romance? Eu fiquei intrigado, pô. Sinara. Eu acho que, de certa forma, a gente, como nas relações heterossexuais, né, o homem, às vezes, frequentemente, tem umas atitudes machistas, a gente espera que o homem mude, sim, um pouco. E é difícil realmente mudar a cabeça de homem, ainda mais quanto mais velho, mais cheio de ideias. Agora, essa ilusão do homem que se casa querendo que a mulher nunca mude é meio também reflexo do patriarcado, né, gente? Porque todo mundo muda, todo mundo envelhece, por exemplo. Muitos homens têm realmente uma dificuldade de lidar com as suas esposas quando envelhecem, né? Eu tento achar essa frase meio verdadeira. Três frases hediondas e uma razoável. É assim que estamos. Eu acho que é a situação do mundo, né? Um quarto de salada para três quartos de droga. É igual aquela frase, ó. Tem uma frase muito famosa, não sei a quem é atribuída. Mas que fala assim, ó. Que o homem tem ciúmes do passado e a mulher tem ciúmes do futuro. Eu acho que também tem sua verdade. Uhum.
E é chato pra caramba, hein? Uhum. Pra combinar, pessoas que ficam com ciúme do passado é um saco. Ter ciúme do futuro, porre. Aliás, ter ciúme é chato pra caramba, gente. Eu caraca, ciúme. Eu aposentei do ciúme nessa vida. Não quero sentir, nem quero que sintam de mim. É, toma tempo e maturidade, né, Sinara? Agora, esses aí são males da cultura que, pô, são difíceis de superar, porque tá num nível, assim, do sentimento, uma coisa muito intrínseca mesmo, tá lá dentro, né? E se o cara não percebe que aquilo, além de fazer mal pros outros, faz mal pra ele, aí não se conserta mesmo. E a verdade é que ensinaram um monte de coisa errada pra gente, Ana. Essa que é a verdade. É, o estado que leva aquela afirmação ali tem a ver com o que a gente estava discutindo, né? É, se o homem se põe historicamente nessa posição, assim, que ele não pode ter contato com os próprios sentimentos, ele se vê, ao mesmo tempo ele se vê como um herói, né, super forte e enfim, que vai pau no cu dos ursos, desculpa. Pau no cu dos ursos é a legenda de uma foto do Olavo com um rifle na mão, ele nunca matou urso nenhum. É, né, o cara que se vê assim dessa forma, e considerando-se que isso aí vai ter vários homens que vão dizer, mas nem todo homem, mas veja, este é o padrão da cultura masculina, que é o que se chama de masculinidade tóxica, não é de se estranhar que uma frase dessa encontre, que ela tenha algum nível de verdade, né? De que toda mulher entra num relacionamento esperando que alguma coisa melhore, entende? Porque, por padrão, a coisa já é desregulada para o lado da mulher. É, o homem tem todos os direitos, o homem tem todo o papel de liderança, enfim, de superioridade numa relação. Ela entra numa relação esperando que, no mínimo, a coisa dê uma equalizada, dê uma melhorada, que esse homem aprenda aí o básico, né? Né? Pô, mas sabe o que, vocês duas? Ah. Eu fico pensando assim, pô, então... Calma aí, todo relacionamento que eu iniciei com uma mulher que já estava previamente decepcionada comigo? Aham. Desculpa. Eu vi algumas coisas que os homens fazem, Álvaro, mesmo os melhores, que precisa dar alguns comentários, alguns comportamentos. Às vezes a pessoa nem sente, acha que não está fazendo por mal e a gente gostaria que mudasse. E eu tô olhando o chat aqui, a gente tá num momento aqui da ressaca do debate, o pessoal só fala nisso. Mas veja que nesse tópico, o chat deu uma pausa aqui, Ana, e as moças estão respondendo sim ali, ó. Incansavelmente, quer dizer, toda mulher já entra num relacionamento meio decepcionada. Eita, aprendemos alguma coisa aqui hoje. Ser mulher é estar decepcionada. Tô rindo, mas é de decepção. Tá? Desespero. Desespero. Por interesse próprio, um homem que acaba de aprender essa lição está estarrecido. O que ele deve fazer? O que ele deve fazer, Sinara? Ah, eu acho assim, eu acho que todos os seres humanos, né? Homens, mulheres, a gente tem que ter um objetivo na vida, que é melhorar como ser humano. Aí. Melhorar como ser humano, esse é o objetivo de todo mundo. A mulher tem que melhorar como ser humano. O homem tem que melhorar como ser humano. É isso. Vai melhorar as relações se as pessoas melhorarem como seres humanos. É. Aprender a respeitar o próximo. Né? A gente estava falando aqui sobre ciúmes. Tem gente que acha que ciúme é amor. Eu não acho. Eu acho que amor é respeito. Muito bem. Ó, Sinara termina levando a gente a concluir aqui o inevitável, hein? A melhor versão de você tem que estar no futuro e não no passado. Opa! Agora nós aprendemos. Agora nós aprendemos. É, mas tem que trabalhar para chegar lá. Tem que trabalhar para chegar lá. Você sabe que eu até estou pensando em fazer agora em julho um curso na área de modo de vida, melhorar a vida e tal, a partir do livro Ecce Homo, do Nietzsche, né? E o Nietzsche fala o tempo inteiro naquele livro que o mais importante é você se tornar quem você é. Uhum. Isso é o mais importante, você se tornar quem você é. Olha que interessante. Não é você se tornar o que você sonha, não é você se tornar o que você deseja, é você se tornar quem você é, você se encontra com você lá dentro, sabe? É. Eu acho que é isso.
E para isso precisa se entender, precisa olhar para dentro, precisa, né, saber conhecer e reconhecer os próprios padrões, né? Essa coisa que isso. Normalmente a gente diz para ir na terapia buscar, mas é para isso, não é para buscar na terapia a resposta. E olhar o outro, né, Ana? É. Olhar o tempo inteiro o outro, né? Também não adianta. Tem um amigo que ele terminou um relacionamento, aí ele falou assim, eu já me perdoei. Que burro da cara de pau. Aí eu falei, cara, você já se perdoou e você pediu perdão para ela. Como é que você já se perdoou? Que coisa ridícula, né? Ou, sinceramente, só um homem para falar uma frase dessa. Vem cá, eu o tempo já está passando ali, mas eu vou ter que perguntar agora. É, então, a gente acabou de aprender que toda mulher já inicia o relacionamento meio decepcionada. Males da cultura, circunstâncias, paciência. Mas aí, eu interpretei isso como uma péssima notícia para todos os homens, claro, né? Inicialmente. E agora me vem um outro pensamento, que é, bom, se a mulher já começa decepcionada, então, em tese, seria fácil de surpreender as expectativas. Mas na prática não é isso que acontece, ou é? Não. Eu não acho que a mulher comece meio decepcionada. Pelo contrário, a mulher começa encantada. Primeiro porque muitos caras, tá? Vamos ser francos aqui. Fingem que são o que não são quando começa o relacionamento. Todo educado, todo doce, todo atencioso. E depois de 3 meses, já não tá assim, tá? Eu já conheci, já vi esse padrão várias vezes. Então, a mulher começa encantada. Mesmo que ela diga assim, ah, ele tem esse defeito, mas isso ele vai melhorar. É nesse ponto, Alva. No chat é o seguinte, ele, ficar com homem é comprar na planta. Muito bom. Tem que ver se não é da MRV, né? É. Ultimamente tem saído muito desses lançamentos. Eita. Vamos a um breve intervalo. Já voltamos.